Olá, galerinha do Pré-2, tudo bom com vocês? Hoje a tia Natália está aqui para dizer que vale a pena ver de novo algumas coisas que a gente aprendeu durante esse primeiro semestre, combinado? Nós estudamos os numerais e nós chegamos até o número 33. Muito bem, até o número 33. A tia trouxe hoje alguns números da casa do 30, da família do 30, para vocês reverem, tá bom? Até onde a gente estudou. Os numerais de 0 até o 29, a gente já viu bastante vezes. E por isso hoje a gente vai focar na família do 30, tá bom? Então vamos lá. Para compor o 30, a gente já sabe que deve fazer o 3 e o 0. Ó, o primeiro integrante desta família. É uma família amorosa, por isso que eu fiz todos em corações. Número 30, composto pelo 3 e pelo 0. Ó, primeiro que eu vou colar aqui, ó. Número 30. Depois do 30, a gente vai ver o numeral 31, que é composto pelo 3 e depois pelo 1. Os numerais da casa do 30 sempre vão começar com 3, tá? Com o algarismo 3. E o número que vem depois é o que a gente fala. Então, a gente tem que prestar atenção no que a gente está repetindo, ó. Se eu te pedir, desenha para mim o número 31. Sei que começa, se tem 30, começa com 3 e 1. E aí eu faço um ao lado. Vou botar aqui na família amorosa. Número 30 e número 31. O próximo que a tia trouxe para esta conversa é o 32. Desafio vocês a me falar qual é o 32, tendo em vista o que a tia acabou de explicar. Muito bem! É o número 3 acompanhado do número 2. 32. Mais um coração amoroso para vir para nossa família. E por último, que foi o último numeral que nós estudamos, o número 33. E ó, é o 3 ao lado do 3. Olha que legal, galerinha. Então, vou mostrar aqui os quatro numerais que a gente já, ó, conheceu nesse semestre, tá? Da família do 30. Combinado? Então, vocês vão pegar uma folha aí na sua casa e vocês vão fazer o número 30 em uma folha, o 31 em outra, o 32 em outra e o 33 em outra. Em cada uma dessas folhas, você vai desenhar a quantidade que o número tá dizendo. Por exemplo, o 30. Desenhe 30 bolinhas. Muito bem. O 31, você vai desenhar 31 corações. No 32, você vai desenhar 32 quadrados. E no 33, você vai desenhar 33 pauzinhos. Tô boazinha, vou fazer mais fácil, porque é o que tem mais quantidade. E a tia vai mostrar pra vocês como que vai ficar. Eu vou desenhar também. Aguardem um momentinho. Bom, galerinha, já fiz os meus desenhos aqui. E vou dar uma dica pra vocês. A dica de ouro. A tia sabe que quando a gente trabalha quantidades grandes, é muito fácil a gente se perder na conta. Por isso que é tão importante trabalhar a contagem na idade de vocês. Então, a gente vai exercitando sempre que pode. A minha dica é, para você não se perder e ter certeza que o seu trabalhinho está com a quantidade correta, faça fileiras. Por exemplo, a tia desenhou aqui, ó, 30 bolinhas. Em cada fileira, eu fiz 10. Só assim eu não me perco. Por exemplo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tenho 30 bolinhas. Quando você agrupa quantidades iguais, é mais fácil para você organizar e não se perder. Agora, se a tia Natália tivesse desenhado as bolinhas todas perdidas pela folha, eu teria um trabalhão para contar. Então, ó, essa é a importância da organização na hora de fazer os desenhos para você não se perder. Ó, no 31 eu fiz a mesma coisa, ó, 31 corações. Três fileiras com 10, ó, já sei que eu tenho 30 e um aqui, ó, 31. No 32, a tia fez a mesma coisa com os quadradinhos. Claro que tem um quadrado meio torto, tem um meio para lá, outro para cá. Mas isso acontece, tá? Até mesmo quando vocês forem reproduzir em casa. Ó, os numerais aqui 3 vezes e a quantidade aqui abaixo. 32 quadrados. E por fim,
33 pauzinhos. Esse aqui é o que vocês mais vão gostar de fazer, que eu sei, que é rapidinho, né? Então, ó, prestem bastante atenção, façam com calma, tá? Porque é um conteúdo muito importante para vocês. Bom, meus amores, continuando com o nosso Vale a Pena Ver de Novo, vamos falar de uma data muito importante que está chegando. Ou que já chegou, ou que já passou. Não sei, depende do dia que você está assistindo esse vídeo. Bom, o Dia do Soldado é comemorado dia 25 de agosto. E os soldados têm uma função muito importante. Eles nos protegem. Eles estão aqui para defender a nossa pátria, que é o nosso país, o Brasil. Então, são pessoas super importantes e é por isso que a gente comemora sempre o Dia do Soldado. Se a gente estivesse na escola, teria chapéu de soldado, espada de jornal, para a gente comemorar esse dia. Mas como estamos em casa, a tia trouxe uma receitinha, uma dica de como fazer um chapéuzinho de soldado, para a gente poder comemorar esse dia e não deixar passar em branco. Combinado? Bom, gente, para fazer o nosso chapéuzinho de soldado, vocês vão precisar de duas folhas de ofício. A tia pintou as duas, ó, uma toda de verde e outra toda de amarelo, dos dois lados, combinado? E aí vocês vão colar, passar cola no meio e grudar uma na outra, tá bom? Pintei todinha. Outra dica de ouro. Para pintar rapidinho com giz de cera, é só deitar o giz de cera e arrastar, do jeito que eu já ensinei para vocês lá na escola. Combinado? Então vamos lá. Primeiro passo, você vai dobrar ao meio. Tem que deixar secar, tá, gente? Ó, eu colei, não colei agora. Deve ter uns 20 minutinhos. Mas na sua casa, se você puder deixar a cola secar bem, é melhor, tá? Pra não soltar aqui. Então, primeiro passo é dobrar ao meio. Ó, juntar uma pontinha com a outra aqui da folha, ó. Tudo juntinho. Dobrei ao meio. E está assim. Depois eu vou fazer assim novamente, só pra marcar, tá? Só pra eu marcar aqui. Marquei aqui o meio, ó. Voltei. Vou dobrar esta parte assim, ó. Esse lado tá mais bonitinho. Ó. Dobrar esta parte assim. Bem no meio. Dobrar esta parte assim. Bem no meio também, tá? O nosso chapéu terá duas cores, ó. O verde e o amarelo. Depois vocês vão, ó, dobrar esta partezinha que sobrou. E essa aqui também. Pra gente concluir o nosso chapéuzinho. Vou dobrar aqui e mostrar pra vocês. Se você quiser colar aqui, ó. Você pode, tá? Mas não é obrigatório. A única coisa é que pode ficar soltando, tá? E depois disso, vou virar soldadinha Natália. A cabeça da tia Nath é um pouquinho grande, né? Não coube. Soldadinha Natália. No caso da tia Natália, eu tenho que juntar quatro folhas de ofício para caber na minha cabeça, mas eu tenho certeza que na de vocês vai caber. Então, com isso, a gente vai comemorar o nosso Dia do Soldado com muita animação, muito empenho e com muito respeito a esses profissionais. Tá bom, galerinha? Um grande beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!